ne devient pas un griot, on est griot. Près de 2000 ans. Ninguém vira griot, se nasce griot. Il y avait un Há quase 2000 anos, existia um reino muito pequeno chamado Mandinga. Moment, il y a eu Naquela época, houve uma seca muito grande. Et le roi Mandinga o rei Mandinga devia ir ao Império de Gana procurar ajuda. Ele foi com seu primeiro ministro, que era também chefe de guerra, e que de tanto lutar contra a seca estava muito fraco. O solo quase queimava. O ministro estava desidratado e caiu em coma. O rei, para lhe salvar, senta-se e medita. Nesse momento, a água sai da terra como um jato. Quando isso acontece, o rei corta um pedaço de sua perna, cozinha e dá para seu primeiro ministro, que come e começa então a ficar lúcido. E ele deu ao primeiro ministro que a mangé, que se desalterou e começou a devenir lúcido. O ministro pergunta então ao rei como que naquela seca ele pôde dar-lhe algo para comer. O rei disse que caçou um coelho. O ministro disse que nada poderia sobreviver naquele calor intenso. Ele viu que o rei estava ferido e disse: meu Deus, você me deu sua carne e eu bebi o seu sangue. A partir de agora, eu deponho minhas armas de guerra, minha lança e meu machado e me transformo em seu sangue. Moi je ferai plus de guerre en tant que premier ministre. Je deviens ton sang. Aucun de tes ancêtres. Nenhum de seus descendentes matará os meus. Assim nasceu o primeiro Jali, ou griot. A palavra Jali quer dizer sangue. Donc le premier ministre a primeiro ministro bebeu o sangue do rei e se transformou em seu griot. Il est devenu son griot. Os griots formam a casta dos cantadores. Até hoje os griots cantam a história e os mitos do povo mandingo. Há séculos, o dom musical passa de pai para filho. Esta família griot de Dakar canta a história de Sundiata Keita, o primeiro imperador mandingo. O canto griot é acompanhado de instrumentos tradicionais, como a corá, uma harpa africana de 21 cordas. Nos anos 80, as tradições mandingas ganharam um nome. Morikanté pertence a uma das mais importantes famílias griot. No seu apartamento em Paris, este músico da Guiné mantém vivas as cerimônias de seus ancestrais. Mori é o principal responsável pela transformação dos cantos griot em música pop. Nós estamos em ce fin de millénaire. Dans l'époque de la communication, maintenant, nous sommes face à une
culture qui est universelle, qui est la culture contemporaine d'aujourd'hui, et qu'il faut maintenant que l'Afrique ait une place dans cette culture universelle. Et cela, pour qu'il y ait cette possibilité, il faut la technique, il faut des structures d'organisation, il faut la promo, il faut le produit. O produto é a música Yeké Yeké. Hoje, neste show realizado em Paris, o público já canta Yeké Yeké na língua mandinga, mesmo sem saber o significado desta palavra. Yeké Yeké, c'est le feeling. C'est le feeling qu'on a en soi, qu'on donne aux autres. Et ce feeling-là peut se déterminer par un talent à un moment. Quand ça devient un talent, tout le monde y participe. A música Yeké Yeké já atingiu o primeiro lugar entre os discos mais vendidos na Alemanha, Holanda, Grécia e França. C'est très important pour moi.